Vamos praticar o cálculo de amplitudes interquartis. Retirei alguns exercícios da Khan Academy e vou resolvê-los no meu caderno de rascunhos. O seguinte conjunto de dados representa o número de bolachas na lancheira de cada criança. Ordena os dados, do menor para o maior, e depois encontra a amplitude interquartil do conjunto de dados. E encorajo-vos a fazerem isto antes de eu começar a resolver. Muito bem. Vamos começar por ordenar isto. Se estivéssemos a resolver este exercício na plataforma da Khan Academy, poderíamos simplesmente clicar nos números e arrastá-los para os ordenar. Mas aqui vou fazer isto manualmente. Vamos ver. O número mais baixo aqui parece ser um 4. Então tenho aquele 4 e depois tenho outro 4, e vamos ver, tenho algum 5? Não, não tenho 5, mas tenho um 6. Então tenho um 6 e depois tenho um 7. Não parece haver nenhum 8, nem nenhum 9. Mas temos um 10. E depois temos um 11. E um 12. Não temos 13, mas depois temos um 14. E finalmente temos um 15. Então, a primeira coisa que queremos fazer é encontrar a mediana. Ora, a mediana é o número do meio. Tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 números. Portanto, vai ser apenas o número do meio. Tenho aqui um número ímpar de números e vai ser o que tem 4 à sua esquerda e 4 à sua direita. E esse número do meio, a mediana, vai ser o 10. Reparem que tenho 4 para a esquerda e 4 para a direita. E achar a amplitude interquartil é descobrir a diferença entre o meio da primeira metade e o meio da segunda metade. É uma medida de dispersão. Mede a dispersão deste conjunto de dados. Então vamos descobrir o meio da primeira metade. Vamos ignorar a mediana e vamos olhar para estes primeiros 4 números. E uma vez que tenho aqui um número par de números, vou calcular a mediana usando os 2 números do meio. Então vou pegar nos 2 números do meio e vou fazer a sua média. A média é entre 4 e 6. No meio de 4 e 6 está o 5. Ou poderiam dizer 4 mais 6 é 10, mas depois quero dividir isso por 2, portanto isto vai ser igual a 5. Então o meio da primeira metade é 5. Podem imaginar isso aqui, 5. E depois o meio da segunda metade, vou fazer a mesma coisa. Tenho 4 números, vou olhar para os 2 números do meio. Os 2 números do meio são 12 e 14. A média de 12 e 14 vai ser 13. Se fizerem 12 mais 14 sobre 2, isso vai ser 26 sobre 2, o que é igual a 13. Mas de uma forma mais fácil para números como estes, podemos dizer que 13 está exatamente a meio caminho entre 12 e 14. Então aqui têm, o meio da primeira metade é 5 e o meio da segunda metade é 13. Para calcular a amplitude interquartil, apenas tenho de encontrar a diferença entre estes dois valores. Portanto, a amplitude interquartil, neste primeiro exemplo, será 13 menos 5. O meio da segunda metade menos o meio da primeira metade, que vai ser igual a 8. Vamos fazer outro exercício. Isto é divertido. Descobre a amplitude interquartil dos dados no gráfico de pontos abaixo. Canções em cada álbum da coleção da Sara. Vamos então ver o que se passa aqui. E como sempre, encorajo-vos a tentarem fazer isto. Reparem que aqui os dados estão representados de uma forma diferente. Mas poderíamos voltar a escrevê-los de forma ordenada. Vamos fazer isso então. Temos um álbum com 7 canções. Penso que poderemos dizer assim. Então temos um 7. Temos 2 álbuns com 9 canções. Portanto, temos 2 9s. Deixem-me escrever isso. Temos 2 9s. Depois temos 3 10. Cortamos estes. Então, 10, 10, 10. Depois temos um 11. Temos 2 12s. 2 12s. E depois, finalmente, temos... Já usei estes. Depois, finalmente, temos um álbum com 14 canções. 14. Tudo o que fiz aqui foi escrever estes dados desta forma. Ok, este álbum tem 7 canções, este álbum tem 9, este álbum tem 9. E agora isto já está escrito por ordem. Portanto, posso começar imediatamente a calcular a mediana. Vamos ver, tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 números. Tenho um número par de números e para calcular a mediana vou ter de olhar para os dois números do meio. Os dois números do meio são estes 10 aqui, porque tenho 4 à sua esquerda e 4 à sua direita. E uma vez que estou a calcular a mediana usando estes dois números, será o meio deles. Vai ser a média destes dois números. Bom, a média de 10 e 10 é apenas 10. Então a mediana vai ser 10. A mediana vai ser 10. E num caso destes, onde calculei a mediana usando os dois números do meio, posso incluir este 10 da esquerda na primeira metade e posso incluir este 10 da direita na segunda metade. Vamos fazer isso. Então a primeira metade vai conter aqueles números e a segunda metade vai conter estes números. E isto faz sentido, porque estou literalmente a olhar para a primeira metade, que tem 5 números, e para a segunda metade, que tem 5 números. Agora, qual é a mediana desta primeira metade, se olharmos para estes 5 números? Bom, se temos 5 números, se temos um número ímpar de números, vamos ter um número do meio. E vai ser aquele que tem 2 em cada um dos lados. Este tem 2 para a esquerda e 2 para a direita. Então a mediana desta primeira metade, a meio desta primeira metade, está este 9. E o meio da segunda metade tenho 1, 2, 3, 4, 5 números e este 12 está no meio. Temos 2 para a esquerda e 2 para a direita. Portanto, a mediana da segunda metade é 12. A amplitude interquartil vai ser simplesmente a mediana da segunda metade, 12, menos a mediana da primeira metade, que é 9, o que vai ser igual a 3. Então, se eu estivesse a fazer isto na plataforma da Khan Academy, iria preencher aqui um 3.